Nota de esclarecimento. Lamentamos profundamente o ocorrido e nos solidarizamos com os familiares e todos os afetados pelo triste acontecimento. Reforçamos o nosso compromisso em agir com a diligência e responsabilidade. O perfil Choquei, @Choquei, por meio de sua assessoria jurídica, vem esclarecer aos seus seguidores e amigos que não ocorreu qualquer irregularidade na divulgação das informações prestadas por esse perfil. Cumpre esclarecer que não há responsabilidade a ser imputada pelos atos praticados. Haja vista a atuação mediante boa-fé e cumprimento regular das atividades propostas. Em relação aos eventos que circulam nas redes sociais que foram associados a um trágico evento envolvendo a jovem Jéssica Vitória Canedo, queremos ressaltar que todas as publicações foram feitas com base em dados disponíveis no momento e em estrito cumprimento das atividades habituais decorrente ao exercício do direito à informação. O compromisso desse perfil sempre será com a legalidade, responsabilidade ética na divulgações das informações dentro dos limites estabelecidos na Constituição Federal, em especial no artigo 5º, inciso 9º. Por fim, reafirmamos o nosso respeito pela intimidade, privacidade e bem-estar pela integridade. Esse é o comunicado oficial da Choquei depois que eles viraram um trend por conta de divulgarem prints de uma conversa falsa entre o Whindersson e uma menina chamada Jéssica. E por conta de tanta exposição e hate que essa menina levou, ela acabou não aguentando. A Choquei deve ser a maior página de fofoca do Brasil, talvez deva ser a que tenha mais alcance. E não é de hoje que ela espalha fake news, essa página já foi desmentida várias outras vezes. E esses dias eles postaram uma notícia sobre o Whindersson tá tendo um caso com outra menina, com um monte de print falso dizendo que eles estavam juntos e mais um monte de coisa. E por conta disso, essa menina começou a levar muito hate, uma pessoa que não é do mainstream. Ela não é famosa, ela era uma anônima, uma pessoa comum. E os caras, pra forjarem uma conversa falsa, pegaram a primeira foto que viram pela frente. Eles só não contaram que a menina que eles tinham pegado a foto tinha problemas pessoais e sofria com depressão. E conforme essa mentira foi crescendo, essa menina tinha criado um perfil pra tentar desmentir a Choquei, pedindo pra que eles desmentissem o que estavam falando dela por aí. Pra ver se de alguma forma o hate que ela tava sofrendo cessasse, porque aquilo tava afetando a vida dela de forma significativa. Bom, vamos lá. Primeiro que eu jamais imaginei ter que vir aqui me pronunciar sobre seja lá o que for. Afinal, eu não sou famosa e nunca quis ser. Eu não iria dizer nada. Os sábios sempre permanecem em silêncio porque sabem que é a melhor e mais inteligente escolha. Mas o problema é que vocês estão passando completamente dos limites por algo que eu não fiz. Toda essa palhaçada envolvendo o meu nome do Whindersson não passa de uma brincadeira muito sem graça. Eu não posso lidar com esse tipo de exposição, da qual não foi ocasionada por mim. Esse ano foi o mais difícil da minha vida. E só agradeço por ter chegado em dezembro com vida. Não que seja do interesse de ninguém, mas eu tentei contra minha vida 3 vezes, e tive inúmeras internações. Em 22 anos foi a primeira vez que eu fui levada de ambulância e dei entrada na emergência. Tenho cicatrizes que me lembram todos os dias tudo o que aconteceu, meses que mais parecem 12 anos. Cresci, amadureci, mas também apanhei muito da vida. Quebrei muita cara com pessoas que eu achava que jamais soltariam minhas mãos. E sabe por que eu estou dizendo isso? Para vocês imaginarem como deve estar minha mente tendo que ler todos esses absurdos, todas essas ameaças. Eu já sofro fobia social, imagino que eu vou fazer com tanta gente me ameaçando. Agora um pedido, por favor, parem de vir até o meu perfil destilar tanto ódio. Vocês estão falando da minha aparência, minha classe social, xingando a minha família, ameaçando, me chamando de interesseira, me comparando com as ex dele. Gente, pra que isso? Meu único pedido é que vocês parem e pensem nas consequências do que estão fazendo. Hoje em dia é difícil dizer essas coisas porque somos taxadas de vitimistas, oportunistas, entre vários outros adjetivos. Mas cuidado com o que vocês falam. Vocês não sabem como é estar no psicológico de quem está recebendo xingamento e ameaças. Setembro Amarelo, e mais uma vez não ensinando nada pra ninguém. E eu sinto muito por isso. Eu sou completamente preenchida por amor. Nada do que vocês me rotulem vai mudar quem eu sou e a minha essência, e muito menos me fazer duvidar do que eu mereço. Que Papai do Céu abençoe coraçãozinho amargurado de cada um de vocês. E todos que estão mandando mensagem de carinho e apoio, muito obrigada. Deus abençoe a vida de todos vocês. E depois desse apelo, sabe o que o filho de uma cadela que é o dono da Choquei comentou? Avisa pra ela que a redação do Enem já passou, pelo amor de Deus. Eu acho que essa mensagem mostra muito bem o quanto ele tava se importando com a situação que ele tava fazendo uma pessoa anônima passar, mostrando o tamanho de empatia que ele tava tendo por alguém que tava implorando pra que desmentissem o que tava sendo dito. Fica claro que entre um apelo e uma notícia falsa no ar, qual que era a prioridade do dono da página? O que não é difícil você tentar buscar entender a diferença entre um famoso que tá sujeito a esse tipo de coisa e tem que estar preparado pra isso, de alguém anônimo que não escolheu em nenhum momento vivenciar esse tipo de coisa e que ainda sofria com depressão. As pessoas estavam zoando a aparência da menina, a condição que ela tinha, fazendo efeito bola de neve dentro da mente dela, piorando exatamente aquilo que ela estava passando. E o dono da Choquei meteu um foda-se gigantesco pra isso tudo. E eles ainda tiveram coragem de meter naquela nota que eles estavam atuando mediante boa-fé. São os hipócritas mentirosos de merda. E eu entendo e acho merecido completamente todo o hate que eles estão recebendo agora. Por que que eles não foram tão solícitos assim e agiram de boa-fé quando a menina estava fazendo o post? Quando
quando ela tava pedindo ajuda, pedindo pra que desmentissem o que estavam falando dela, falando que ela tinha sofrido muita coisa nesse último ano. Aliás, ok, avisa a sua assessoria jurídica que a redação do Enem já passou. Pelo amor de Deus. Imagina o quão difícil devia estar a situação a ponto da mãe da menina aparecer, pedindo pra que parassem de atacar a filha dela, explicando que eles não tinham condições e mostrando o quanto ela tava desesperada. A mãe dela veio a público e pediu isso, mas ela foi completamente ignorada por aquele verme, que tava pouco se lixando com o apelo das duas. E no vídeo ele explica que a filha já tava passando por uma situação muito difícil. Bom, gente, eu tô aqui em primeiro lugar como uma mãe, entendeu? Como uma mãe, né? Que tá passando por uma situação difícil com a sua filha, né? Porque publicaram uma mentira, entendeu? Uma mentira mesmo. A minha filha, ela sofre de uma depressão muito séria, muito grave, já tentou. Com hoje, a quarta vez, isso dá. Então, eu tô aqui como mãe, pedindo pra vocês, pelo amor de Deus, gente, para de postar isso, para de postar uma coisa, porque minha filha nem redes sociais ela tem. Ela já tem esse ano que ela tá sofrendo porque passou por um problema muito sério. Então eu tô pedindo a vocês, pelo amor de Deus, parem, porque eu tô pedindo como uma mãe que tá sofrendo muito. Não é fácil você chegar em casa, você tá com a sua filha com o pescoço cortado, machucado, ou com os pulsos machucados, com os pulsos cortados, você tem que sair correndo com a sua filha, pedindo ajuda, porque a gente não tem condições de ficar. Né? A gente não é rico, gente, a gente depende do posto de saúde. E qualquer mãe estaria na minha situação, passando por uma dor igual eu tô passando, vendo sua filha lutando dia após dia e dia. Infelizmente, por conta do hate, o pior acabou acontecendo. E no fundo, o dono da Choquei sabe muito bem o poder que ele tem nas mãos. Ele sabe muito bem o alcance que essas páginas possuem. E acredite se quiser, ele ainda fala que ele é uma boa pessoa. Eu posto um stories e dá 3 milhões de visualizações. 2 milhões, 3 milhões, a média diária. Tem um poder meio sinistro aí, cara. Você, eu espero que seja uma pessoa boa, Rafa. Eu sou. Pode acreditar. Eu sou. Pode acreditar. E infelizmente, como a gente tá na internet, valores foram invertidos e coisas foram distorcidas, a ponto de dizerem que tudo isso era culpa do Whindersson e do público que ele tem, de que eles eram tóxicos, que era só ver o que fizeram com a Luísa Sonza. E o arrombado maldito calvo do crítico comentou isso daqui no post que tava noticiando o caso. Caralho, daqui a pouco o pessoal se mata porque pegou uma gripe. Eu não entendi se ele tá tentando banalizar o que aconteceu ou se ele não sabia que a menina tinha depressão, e realmente é muito vergonhoso o cara falar tanta coisa sem pesquisar o mínimo do assunto primeiro. E olha, pra ser bem honesto, eu já vi gente levar um putz pra casa por muito menos que isso. Eu já vi pegarem muito mais no pé do Tio Sam por fazer bem menos do que isso daí. E falando no Tio Sam, o Reels que ele fez comentando sobre o caso chegou a ser compartilhado pelo Neymar. Enquanto isso, no perfil da Choquei, quase todo post que eles estão fazendo, eles estão tomando notas da comunidade. Com mais de 30 milhões de seguidores, a Choquei contribuiu para a morte de uma menina e está lidando como se nada tivesse acontecido. Apenas apagou os posts, a morte da Jéssica não pode ser esquecida. A Choquei, com fake news, foi diretamente responsável pela morte de uma mulher de 22 anos. Está agindo como se nada tivesse acontecido. Inclusive, a carta de suicídio da vítima foi ironizada pelo dono da página. E o post original que eles fizeram comentando sobre esse caso foi apagado. Mas o print é eterno, e eu espero que isso perdure por muito. Mas muito tempo. E lá no Instagram, todos os comentários são só falando sobre isso. E se você tá pensando em xingar esse maldito, magicamente o perfil dele se tornou privado. E nada vai acontecer, porque o dono da página é amigo político de um pessoal poderoso aí. Fake news só é crime quando é conveniente pra esse pessoal. É a famosa justiça seletiva. Uma pessoa acabou perdendo a vida por isso, e muito pouco provável que alguém de fato vai ser responsabilizado. E talvez realmente eu seja um monstro em preferir que o dono da página tivesse morto e a menina viva. Eu realmente queria que ele tivesse no lugar dela. E o mais provável que aconteça é que peguem esse caso para transformar em pauta política sobre regulamentação da internet. Aliás, já estão fazendo isso. E para distorcerem mais ainda, desviando o foco do real acontecimento, é um pulo. Eu só me pergunto quanto tempo mais pro dono da Choquei aparecer nos stories chorando pelo que houve. E se ele realmente se sente arrependido com tudo isso. Ou se acabarem trombando ele na rua por aí.